Olá, o Jornal Panorama está no ar e traz para você as notícias do Parlamento Capixaba. Nesta edição, você vai rever as principais atividades do Parlamento Capixaba durante a semana. No plenário, os deputados aprovaram uma PEC em primeiro turno, além de um projeto do Tribunal de Contas. Quem tem as informações é a repórter Karina Borgo. Em uma semana mais curta de trabalhos em plenário, devido ao feriado de finados, os deputados aprovaram dois projetos de lei e uma PEC, proposta de emenda constitucional, em primeiro turno. Um dos projetos de lei institui o chamado TAG, Termo de Ajustamento de Gestão, no âmbito do Tribunal de Contas do Estado. O instrumento pretende regularizar atos e procedimentos de poderes, órgãos e entidades sujeitos à fiscalização do Tribunal de Contas. A proposta gerou muito debate e acabou aprovada por 21 votos a 2. É uma ideia lúcida do tribunal para permitir que possa haver compreensão dos momentos em que as administrações estão vivendo. Tem administração que está vivendo um momento em face da queda de arrecadação e nesse caso poderá ser permitido o TAG e em outras situações não. Ele só terá se ele comprovar um caso de excepcionalidade como queda de receita. Nós temos, por exemplo, Vitória, que teve a queda de receita do Fundap. Então, se o prefeito necessitar de um TAG para poder ter um tempo para recuperação dessa receita, eu acho mais do que justo que seja concedido, porque a extinção do Fundap, não, quem deu causa não foi o prefeito, foi a legislação federal. A princípio, eu sou contra o próprio projeto, né? Porque se existe a lei de responsabilidade fiscal e ela já diz o que é que tem que ser feito, em que tempo tem que ser feito, que então as instituições e as prefeituras se virem para cumprir ali o que a lei está dizendo. Sabendo já que esse projeto já estava acertado aqui dentro, que ia ser aprovado mesmo, apresentamos as emendas no sentido de fechar as brechas para facilitar a vida do mau gestor e de quem não vai cumprir ou vai sempre esperar uma nova oportunidade de estar cumprindo, enfim. E estranhamente não foram aceitos, né? E me preocupa o fato de que nós estamos passando ao Tribunal de Contas que ele tem, então, assim, através disso, vamos dizer, mais poder do que tem a própria lei de responsabilidade fiscal, né, que já existe para isso. E o Tribunal de Contas, todo mundo sabe que também é um órgão político, né, os conselheiros ali são indicados politicamente, na verdade. Então, assim, também na hora de analisar, por exemplo, qual prefeitura vai se enquadrar nos termos, vai ser uma coisa republicana para todo mundo, ou aliados de A, B ou C terão a vida mais facilitada, de C ou D não? Essa é uma outra preocupação que eu tenho também. A PEC, proposta de emenda constitucional aprovada em primeiro turno, acaba com a obrigatoriedade da destinação de recursos arrecadados pela cobrança de taxas para o próprio órgão gerador do tributo. Mas o texto da PEC não diz em quais finalidades o montante gerado pela cobrança das taxas poderá ser aplicado. Segundo o relator da matéria na Comissão de Finanças, deputado Dari Pagung, trata-se apenas de uma adequação a uma mudança já realizada na Constituição Federal. O ordenamento jurídico do Estado, através da Constituição Estadual, não pode estar em desacordo com a Constituição Federal. Então, simplesmente, a PEC 010, o que nós estamos hoje mudando, que é o artigo 136, parágrafo 2º, é simplesmente fazendo uma adequação à Constituição Federal. Semana movimentada também nas comissões permanentes da Casa. Comissão de Assistência Social conhece o trabalho de economia solidária desenvolvido no bairro Ataíde, em Vila Velha. O Banco Comunitário Verde Vida promove a preservação do meio ambiente e a inclusão social. O diretor da instituição, João Manuel Ribeiro dos Santos, explicou como funciona o sistema de trocas. As pessoas coletam lixo reciclável e trocam por alimentos. Só no ano passado, o projeto recolheu 73 toneladas de resíduos e 12 mil litros de óleo vegetal, que foram trocados por quase 800 quilos de alimentos. Comissão de Cooperativismo recebe professor do IFES, do campus de Alegre. César Otaviano Pena Júnior coordena a Copa IFES, cooperativa dos alunos do Instituto Federal, que existe desde 1963. O professor falou sobre as vantagens da adoção do sistema, que atualmente conta com 250 estudantes cooperados. Os produtos da escola agrícola são consumidos pelos alunos no refeitório da instituição e o excedente é comercializado no posto de venda da cooperativa. Comissão de Agricultura conhece os programas desenvolvidos pela CONAB, Companhia Nacional de Abastecimento no Espírito Santo.
O superintendente da companhia, Brício Alves dos Santos Júnior, destacou a política de garantia de preço mínimo, o programa de aquisição de alimentos e o programa de abastecimento de milho. Ele também ressaltou a importância da construção da unidade de armazenamento de milho, prevista para entrar em funcionamento até 2019 no município de Viana. Membros da Comissão de Finanças limpam pauta de votação e aprovam 13 matérias previstas. Entre elas, projeto de lei do deputado Eric Musso, que proíbe a venda de bebida alcoólica e cigarro a gestantes. Os estacionamentos pagos foram tema de outros dois projetos aprovados. Um que garante ao consumidor o direito de ressarcimento em caso de qualquer dano ao veículo e outro que isenta a taxa de estacionamento em estabelecimentos comerciais se realizadas compras equivalentes a 20 vezes o valor da taxa cobrada. As matérias seguem agora para leitura em plenário. Colegiado de Segurança aprova a convocação do secretário de Estado de Segurança Pública, André Garcia, para a reunião da próxima semana. Eles também deram parecer favorável a 3 projetos de lei, entre eles o de autoria do deputado Gilcinho Lopes, que propõe a criação do sistema de identificação balística para resolver crimes no Espírito Santo. Campanha Novembro Azul é tema de debate na Comissão de Saúde. Os parlamentares destacaram a importância de medidas de prevenção e combate ao preconceito sobre o câncer de próstata. A comissão também decidiu fazer uma audiência pública sobre a situação do Hospital Dr. Pedro Fontes, em Cariacica. A unidade da década de 30 era conhecida pelo isolamento para pacientes com hanseníase. Comissão de Justiça aprova a constitucionalidade de 8 matérias. Entre elas, o projeto de lei de autoria do deputado Rafael Favato, que obriga a inclusão de mensagens educativas sobre o uso de drogas ilícitas nos ingressos de eventos esportivos e shows culturais realizados no estado. Cerimonialistas e mestres de cerimônias estão sempre presentes em eventos formais. Eles são os responsáveis por todo o processo de planejamento e realização de solenidades e também pela condução de cerimônias. Participam, por exemplo, de eventos de homenagens, mas desta vez eles é que foram homenageados na Assembleia. Várias gerações de cerimonialistas se confraternizaram na Assembleia Legislativa durante sessão solene em homenagem a profissionais que atuam neste segmento na Grande Vitória e em cidades do interior capixaba. A solenidade ocorreu em referência ao Dia do Cerimonialista, celebrado em 29 de outubro. Alencar Garcia de Freitas é pioneiro em atividades de cerimonial no Espírito Santo e esteve entre os que receberam as honrarias. O cerimonialista tem uma oportunidade, e nem, não são muitos profissionais que têm, que é o contato direto com autoridades, com personalidades. Isso, de certa forma, enriquece, né, o currículo dele. E a gente foi aprendendo uma série de coisas a partir desses contatos, desse trabalho de cerimonial. Eu acho que é uma profissão que exige capacitação e atualização constante. Não adianta querer atuar como cerimonialista se ele não se atualizar no dia a dia. As novas gerações de profissionais que atuam em eventos também foram contempladas. Essa cerimonialista atua na Grande Vitória. É com muita honra que eu recebo essa homenagem. São 15 anos de serviço, né, na área de casamentos, mas na área social, realizando sonhos, ajudando noivas e famílias a realizar um sonho, que é o casamento, a formação de uma outra família. O proponente da solenidade, deputado Sandro Locutor, falou da importância de homenagear os profissionais que atuam em cerimoniais. Nós tivemos a iniciativa através de um grande contato com o setor, né? A gente entende que eles são responsáveis por grandes momentos da história, né? Seja da história familiar, da história corporativa, institucional. Então essa importância é fundamental e deve ser reconhecida, assim como a Assembleia tem reconhecido já nos últimos 2 anos por nossa iniciativa. Eu me sinto muito honrado por ser um modesto profissional de comunicação, muitas vezes exercer o papel de mestre de cerimônia e poder ver tanta qualidade hoje aqui na Assembleia Legislativa. Agende-se! Confira as atividades programadas na casa para a próxima semana. Segunda-feira, 7 de novembro. 10 horas da manhã, tem reunião ordinária da Comissão de Infraestrutura, no plenário Rui Barbosa. 11 horas, reunião ordinária da Comissão de Segurança, será no plenário Dirceu Cardoso. 1h30, reunião ordinária da Comissão de Finanças, no plenário Rui Barbosa.
E às 3 horas acontece sessão ordinária. Será no plenário Dirceu Cardoso. 7 da noite, encontro com os prefeitos eleitos para discutir o período de transição. Também será no plenário Dirceu Cardoso. Todos os eventos do dia serão transmitidos ao vivo pela TV Alis. Terça-feira, 8 de novembro. Às 9 horas da manhã, acontece reunião ordinária da Comissão de Saúde. Será transmitida ao vivo do plenário Rui Barbosa. 10 horas, reunião ordinária da Comissão de Agricultura. Ao vivo do plenário Judite Leão. 11 horas, reunião ordinária da Comissão de Defesa do Consumidor. No plenário Rui Barbosa. Meio-dia e meia, reunião ordinária da Comissão de Educação. Será no plenário Rui Barbosa, ao vivo pela TV Alis. 1h30, reunião ordinária da Comissão de Justiça, também ao vivo, do plenário Rui Barbosa. No mesmo horário, reunião ordinária da Comissão de Cidadania. Será no plenário Judite Leão. E às 3 horas, acontece a sessão ordinária no plenário Dirceu Cardoso, com transmissão ao vivo pela TV Alis. Quarta-feira, 9 de novembro. 9 horas da manhã, acontece sessão ordinária no plenário Dirceu Cardoso, com transmissão ao vivo pela TV Alis. Meio-dia, reunião ordinária da CPI dos Empenhos da Saúde, no plenário Rui Barbosa. 2 da tarde, audiência pública da Comissão de Defesa do Consumidor para discutir sobre sustentabilidade, gestão pós-consumo. Será ao vivo do plenário Dirceu Cardoso. 6 da noite, audiência pública para apresentação da Lei Orçamentária Anual 2017 para a Microrregião Central Sul. Acontece na Câmara Municipal de Mimoso do Sul. 7 horas, sessão solene em homenagem à indústria de confecção do Espírito Santo. Você acompanha ao vivo pela TV Alis do plenário Dirceu Cardoso. Quinta-feira, 10 de novembro. 1 da tarde, sessão especial e seminário sobre capacitação em poder legislativo municipal. Ao vivo do plenário Dirceu Cardoso. 6 da noite, audiência pública para apresentação da Lei Orçamentária Anual 2017 para a microrregião do Caparaó. Acontece no CRAS de Irupi. 7 horas, acontece sessão solene em homenagem ao Dia Estadual do Coach, no plenário de Seu Cardoso, com transmissão ao vivo pela TV Alis. Sexta-feira, 11 de novembro. 9 horas da manhã, acontece audiência pública para prestação de conta da Secretaria de Estado da Saúde, no plenário Dirceu Cardoso. 2 da tarde, audiência pública sobre o desempenho e a importância dos diretores escolares, no plenário Dirceu Cardoso. 7 da noite, sessão solene em homenagem ao Dia Estadual do MMA, no plenário Dirceu Cardoso. Todos os eventos do dia serão transmitidos ao vivo pela TV Alis. Esta edição do Jornal Panorama termina aqui. Mas no site da Casa e nas redes sociais você encontra outras notícias da Assembleia Legislativa. Obrigada pela companhia de sempre e até o nosso próximo encontro.